Olá, bonitas e bonitos! Tudo bem com vocês? Por aqui, tudo na Santa Paz de Cristo. Bonitas e bonitos? Já vou começar esse videozinho agradecendo. Agradecendo a Deus e a você, meu amigo, minha amiga, que está sempre vindo aqui, curtindo meus vídeos, deixando aqueles comentários, compartilhando meus trabalhos. Gente, quem entrou aqui nesse vídeo, não se esquece de se inscrever, ativar o sininho de notificações, que isso é muito importante para você não perder nada do que eu vou postar aqui. Certo? Hoje, gente, é o nosso vídeo de convite. Pois estreia amanhã às 18 horas aqui no nosso canal Crochê da Van. Olha que gracinha que nós vamos estar tá fazendo nesse nosso passo a passo. Gente, Procurei aí pela toda a plataforma vestidinho que se encaixasse nessas bonecas que a gente compra já prontas. Não encontrei. Encontrei várias saias magníficas, lindas de bonita, mas vestido que se assentasse ao busto, que ficasse bacana, do jeito que eu quero, eu não encontrei. E olha só que lindeza, gente, que ficou isso aqui. Muito show de bola, olha. Então o que, é que eu quero falar para você, minha amiga, meu amigo, que de repente vai querer fazer comigo? Vamos separar. poliprotileno, tá? Mas se você quiser usar o fio é, da sua preferência, você pode estar tá utilizando. Se você for colocar o lacinho, pérolazinha, no passo a passo eu não coloquei essas pedrinhas aqui, mas eu quis colocar porque essas pedrinhas estavam aqui paradinhas e aí eu quis dar vida para elas e deu um tchan a mais aqui no meu trabalho gente olha que graça. então esse vídeo é bem rapidinho é só um convite mesmo que agora eu tenho feito aí para vocês sempre um convite para o próximo passo a passo então beijo grande fiquem todos vocês na santa paz de cristo a gente se encontra amanhã às 18 horas aqui no nosso canal